tá começando mais um Bora Lá, e dessa vez eu vim pra Ponte Gestal pra conhecer a Cachoeira de São Roberto. Estou para te falar que eu já frequentei aqui as cachoeiras e tá muito diferente de quando eu era criança. Mudou muito aqui, né? Passou por uma revitalização recentemente, né? Sim, Rodrigo. Passou por uma revitalização, é uma modernização dos quiosques, do asfalto. Então tá bem legal. Além do quiosque, o que, que o pessoal encontra aqui de infraestrutura? Bom, além tem as lanchonetes, né? Que propicia vários tipos de cardápio, tem shows ao vivo. Playground para as crianças, né? Tem o minicampo, né? Que é um atrativo ali para o pessoal que gosta do esporte futebol. Vamos tá construindo também as quadras de areia para os esportes de beach, como beach tennis, futevôlei, vôlei de areia. Uma coisa que eu também fiquei surpreso na hora que eu cheguei aqui com a informação de que esse rio que está passando aqui atrás da gente é o Rio Preto, que nasce lá em Cedral, passa por São José do Rio Preto e vem desaguar aqui, né? Sim, ele nasce lá em Cedral. Segundo os registros, tem 120 quilômetros até o seu final no Rio Turvo, né, que fica próximo à Riolândia. E o pessoal, então, aproveita bastante, vem aproveitar os quiosques, a água, o rio. O pessoal toma banho aqui, né, nas cachoeiras? Sim, o pessoal entra, gosta de sentar nas pedras, tirar foto, se banhar no rio. Carlos, outra pergunta. Aqui, o pessoal paga alguma taxa para aproveitar o espaço, para visitar? Como funciona? Não tem taxa nenhuma. É acesso livre, pessoal que quiser vir conhecer. Só os finais de semana e feriados que o acesso é restrito a carros por aumento do fluxo de pessoas. E outra coisa também, quem quiser acampar tá liberado também, né? Liberado, tá à vontade. Só chegar e montar sua barraca, procurar o seu melhor espaço, fica à vontade. Outra coisa que você estava conversando comigo antes da gente começar a gravar é que aqui é um ponto final, vocês fazem uma rota ciclística aí da cidade que termina aqui, né? Sim, a gente tem o passeio ciclístico, né, que é uma das modalidades que a gente oferece no município, e aqui é a rota final. O pessoal ali faz o percurso, termina aqui, vem nas lanchonetes, vem nos quiosques, é bem legal. Bom, então faz o convite pro pessoal que ainda não conhece aqui, vim conhecer, visitar a Ponte Gestal. Bom, a todos vocês aí que desejam ter um ambiente, um local de atrativo turístico, um lugar muito gostoso de passar o dia, vem para Ponte Gestal, vem para Cachoeira de São Roberto. Espero todos vocês aqui. Bom, sem contar, né, que você fica aqui, é uma tranquilidade o somzinho da cachoeira, contato com a natureza, é um paraíso praticamente aqui, né? É um paraíso, uma tranquilidade, aqui o ambiente é muito gostoso.